Boa noite, pessoal. Dia 15. 15 para as 7 da noite, né? Um navio de passageiro saindo da Barra de Santos. Primeiro cruzeiro aqui, ó, liberado, né? Estou numa embarcação aqui, então tem os balanços das ondas, né? Mas olha que bonito aí, ó. Navio de passageiro aí pra vocês aí, todos meus inscritos, com maior orgulho, maior dedicação, maior carinho que eu tenho por vocês. Tá aí, ó. Viajar nessa noite maravilhosa pelos seus sonhos, né? Um navio de cruzeiro aqui, ó. Vamos embora viajar? Olha que beleza. Que coisa mais linda. Uma viagem de cruzeiro aqui. Foi uma embarcação de um amigo meu aqui, porque aqui a gente tem que pedir permissão e a permissão é concedida, né? Por ter a amizade, o carinho que eu tenho com todos os pescadores do Brasil, né? Que são representantes, né? Olha que maravilha é você curtir uma viagem dessa no mundo da fantasia, né? O mundo dos sonhos, o mundo do amor. Lindo, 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 lindo. Olha que beleza. Olha só que coisa formidável estar navegando nos seus sonhos, no seu amor, no seu carinho. MC Preciosa saindo do Porto de Santos para fazer uma turnê de 4 dias, de um passeio maravilhoso, impressionante, magnífico, coisa mais linda que vocês imaginam, né? Estourista agradecendo, vamos montar os sonhos, todo mundo na alegria, todo mundo no sonho, o sonho da alegria. É a beleza. Que vocês vivam o mundo. O mundo da fantasia. Que um dia vocês podem realizar. Basta vocês guardar um pouquinho de cada mês do seu mundo para você se transformar numa festa maravilhosa. Tá aí, ó. Olha aí. Olha aí, que beleza, que delícia. Vamos lá, vai Corinthians! Vai Corinthians! Olha lá, olha lá, torcida, aí! Tá aí, que maravilha, tem um rebocador também que orienta, né, a navegação. Olha que coisa mais linda do mundo, velho. Tá louco? É coisa divina. Quem vem pra Santos, a cidade maravilhosa dos seus sonhos, que tem coisas maravilhosas, coisas lindas de morrer. Tá aí, olha, pessoal, maior ponto que eu peguei pra você mostrar a saída do MC, né? Preciosa do Porto de Santos. Que Deus abençoe todos vocês. A balsa tá passando agora por trás, né? Que é um regulamento, né? Primeiro passa o navio maior, né? Nas frentes das informações da área marítima, né? Nunca passa na frente do navio. E tá aí, ó, que beleza, coisa linda de morrer. Olha só que sonho, olha lá em cima, iluminado, lindo de morrer. Coisa mais magnífica pra vocês. Tá aí, Marcenaria Campeão presenteou todos os meus inscritos com maior orgulho, né? Bora viajar? Tem coragem? Você topa ou não topa? Vem comigo, vem pra Santos. Obrigado, meus inscritos e todos vocês. Eu amo todos vocês. Muito lindo. Eu amo todos vocês. Que Deus abençoe a todos. De A a Z, sem esquecer de ninguém. Beijos de coração. É que uma Marcenaria Campeão Celso Luiz deseja para vocês. Beijão. Fui.